Da América Latina acaba em São Bernardo do Campo. Uma greve que durou 33 dias. Com o sindicato sob intervenção, a categoria se prepara, caso não haja um acordo favorável, para novamente parar as máquinas. É neste contexto que no 1º de maio milhares de trabalhadores rompem um silêncio de 15 anos e se reúnem para falar de suas vidas e suas lutas. Nós ontem fomos premiados com um salário mínimo de 2.178 cruzeiros. E eu dizia que a melhor forma de alguém saber o que representa um salário mínimo uma autoridade pegasse 2.268 cruzeiros e fosse procurar uma casa para alugar e fosse tentar fazer despesa para o mês inteiro e ainda fosse investir. Mas desgraçadamente uns homens que determinam num papel o destino da classe trabalhadora nunca foram um trabalhador e nunca serão um trabalhador. Cabe a nós, trabalhadores, mudarmos a regra do jogo e, ao invés de termos mandado como somos hoje, passarmos a mandar nessa terra. É chegado o momento de olharmos para frente e vermos o que está acontecendo nessa terra. Diziam que o salário da classe trabalhadora era comprado pela inflação. Arrojaram durante 15 anos o nosso salário e a inflação continua tão alta como estava antes de 1974. Multinacionais acabaram com os direitos sagrados que o trabalhador tinha, ou mais importante, que era a estabilidade no emprego. E a serviço das multinacionais foi implantado nessa terra o fundo de garantia por tempo de serviço, que só presta para fazer o patrão mandar o trabalhador embora com muito mais facilidade. E vocês se recordam que num determinado instante, até ouro para o bem do Brasil nós temos. E ganhamos em troca um terno fundido. Vocês sabem que há 10 anos atrás existia uma distinção muito grande. Há 10 anos atrás existia o advogado, existia um professor, existia um médico, funcionário público, jornalista e tantas outras profissões que se distanciavam de nós trabalhadores. E graças a Deus, a proletarização do trabalhador brasileiro, a proletarização de todos os assalariados, o estágio de miséria em que o governo levou todos aqueles que de salário, fez com que nesse campo, no dia 1º de maio de 1979, nós vivêssemos um momento maior da classe trabalhadora brasileira. E basta que a gente veja
contratação dos funcionários públicos hoje, quando o governo oferece 30% de aumento e desconta 20%, e os trabalhadores iriam receber 8, não sei o que em cima do salário atual. Basta olhar para frente e ver a situação dos lixeiros, aquele que carrega os lixos das autoridades lá no Pacaembu e depois não tem o que comer e vive carregando o resto de comida. Basta ver os motoristas de ônibus que estão se manifestando. Basta ver os professores que estão se manifestando. Porque o estágio, o grau de miséria que atingiu os trabalhadores tanto que todos nós temos que gritar alto e bom som. Para que não fiquemos apenas pedindo o direito de greve, mas façamos a greve. Para que não fiquemos pedindo liberdade e autonomia sindical, mas que conquistemos a liberdade e autonomia sindical. Pensaram que iriam acabar com o movimento do ABC intervindo no sindicato. E se esqueceram de que sindicato não é um prédio, mas sindicato é um trabalhador dentro da fábrica, é um trabalhador. Companheiros, eu gostaria de que ao sair daqui, cada um dos trabalhadores levasse em mente que o nosso movimento hoje tomou conta de toda a sociedade brasileira. Eles tentaram intervir no sindicato pensando que o nosso movimento ia acabar e não acabou. Pediram 45 dias pensando que o movimento ia esfriar e não esfriou. E eles pensaram que iam nos enganar, também não nos enganaram. E quem pensou de que nós trabalhadores seríamos vencidos por palavras, caiu do cavalo. Nós trabalhadores já não somos bobos. Nós trabalhadores já sabemos o que queremos. E não adianta tentar acabar com a liderança, porque para cada um que eles prenderem, surgirão 20 para comandar o nosso movimento. Uma outra coisa, eu disse a vocês e espero que vocês não tenham esquecido de que um dia que houver um acordo, nós comunicaremos a vocês. Não é para se deixar se enganar por boato. O dia sai um acordo. E vocês irão decidir se aceitam ou não. E para encerrar, companheiros, eu agradeço a presença de todos os dirigentes sindicais, de todos os deputados que estiveram aqui, do prefeito Tito Costa, da imprensa. E agradeço a todos os trabalhadores, porque deram mais uma vez uma demonstração de que trabalhador unido jamais será vencido. Dia 12 de maio, a diretoria cassada e os empresários se reúnem um dia inteiro buscando um acordo. Apesar da cassação do Ministério do Trabalho, foi Lula e a diretoria afastada que negociou com os patrões.
O acordo assinado não atendeu a uma boa parte das reivindicações dos operários. Porém, para ser colocado em prática, precisaria ser aprovado em uma outra assembleia marcada para o dia 14. Gosta de dançar conga, gosta de bailar baião, gosta de sentir brisa, das palmeiras do meu sertão. Eu gostaria de pedir aos trabalhadores que quisessem me dar um voto de confiança à minha diretoria do sindicato, é que aprovassem o acordo, que é péssimo, mas que nós precisamos brigar pela volta da diretoria do sindicato. Os trabalhadores que forem favoráveis e que quiserem desse voto de confiança, levante a mão. Obrigado pela escola! Eu acho que não há dúvida. Eu acho que não há dúvida nenhuma. E mesmo aos descrentes, aqueles que não acreditam na capacidade de luta dos trabalhadores, amanhã nós daremos uma lição ao Brasil e ao mundo. Nós voltamos a trabalhar com tranquilidade. Mas num determinado dia, nós vamos voltar a agir. E agir com força total. É isso que eu proponho a trabalhador. Nós vamos ganhar vai uns 11%. Eu não tenho dúvida nenhuma. Mas chegou o momento de agirmos politicamente. E a atitude política é essa. Companheiros, eu sei de que existe companheiros que gostariam de fazer greve amanhã. Mas o meu bom senso, mesmo sendo a medida mais antipática, é pedir para que não aconteça isso. Porque eu não quero jogar a classe trabalhadora num poço, num abismo de saída. Ainda em maio de 1979, as diretorias cassadas retornam aos sindicatos. Durante este ano, explodiram em todo o país greves de centenas de milhares de trabalhadores urbanos e rurais. Durante 42 dias, as fábricas permaneceram vazias, enquanto nas ruas a polícia perseguia os operários. A diretoria do sindicato foi novamente cassada. Lula e outros dirigentes sindicais presos e enquadrados na Lei de Segurança Nacional. Com o sindicato ocupado, o comando da greve se deslocou para a Igreja Matriz de São Bernardo. Aumentou a repressão. O governo tentava quebrar o movimento pela força. Vambora com o Marizó, temporal vem aí. Porém, no dia 1º de maio, 120 mil trabalhadores romperam o cerco policial e saíram em passeata pela cidade, retomando o estádio de Vila Elvira. O menino foi à feira, com braços a animal. O temporal era tão forte que caiu tudo no chão. Temporal. Após 42 dias de resistência, os metalúrgicos decidiram retornar às fábricas e manter o movimento dentro das empresas. Poucos dias depois, em 26 de maio, os metalúrgicos lotaram novamente o estádio de Vila Euclides para receber Lula e a direção.